tarde, boa noite pra vocês, galera. Olha, galera, nós estamos aqui, ó, na beira da fogueira aqui. Nós botamos fogo na fogueira aqui. Ela pegou a metade e a outra metade não pegou, não. Tu tá fazendo o que hoje? É? Tá fazendo o que hoje? Hoje? Sim. Hoje? Sim. Hoje eu tô aniversariando. Quantos anos, João? Quantos anos? Sim. 90 e 10. 90 e 10. 90 e 10 anos. Fala, João. Fala a verdade, João. Não. Tu tem 90 e 10 anos, não? 90 e 10. Tem não, João. 90 e 10 anos. Rapaz, tu tá tomando produto, vai ficar novo. Produto de quê? Tô tomando nada não. Tá. Tô tomando nada. Aqui, ó, aniversariando hoje. Hoje, 90 e 10 anos. Tá bebendo o que aí, João? Café. Café? Tô tomando café. Tu gosta de café? É. Gosta mesmo? Olha aqui, você tá cego? Isso é café? É, tá cego. Tomando café. Café do pretinho, do bom. Do pretinho? Café do preto. E que de branco? Pra você tá dizendo do Eu pretinho? não tô perguntando não. Eu tô dizendo que eu tô tomando café do preto. Mas tá perguntando, tem do branco? Tem café branco. Olha aqui. Tem? Tem. Isso é branco? É branco. Branco? Branco, café branco. Tu tá doido, isso é preto, João. É bom, né? Uma que vocês não entendem. Esse café aqui, ele escuma. Escuma? Ele faz espuma. Olha. Parei. Olha. E não é que faz escuma mesmo? Café do preto. Tu é doido, João? Do branco. Tu é doido? Olha, galera. Vou dizer pra vocês aí, vou dizer pra vocês aí, vou mostrar uma coisa interessante pra vocês. Que todo ano, galera, eu acostumava fazer, esse dia eu não tô fazendo não, porque tá tudo molhado por aqui. Todo ano eu espalhava a brasa da fogueira e passava descalço. Descalço, João? Descalço. Mas tu tem coragem ainda? E nunca queimou esse pezinho aqui não. Nunca? Nunca queimou não. Tu é doido, João? Tem coragem? Sabe que data é hoje? Hoje é uma data especial. Completando hoje aniversário. Só que eu não vou dizer pra ninguém a minha idade não. Tudo isso é 90 e 10. Mas não é 90 e 10 não, é mais. É mais. É mais, 120 mesmo. 120, João? 120. Tu é doido? E bate uma café branco. Café branco? Tu é doido? Café branco. Eu tenho uma surpresa aqui. E aí? Isso é eu comemorando aqui, ó, comemorando. Aí, ó, galera do YouTube aí pra vocês aí, ó. Chega mais aí, ó. Um feliz São João pra vocês todos, gente. Um feliz São João pra vocês todos. E eu quero que vocês curtam muito, vocês se divirtam, beba, coma. E esse São João é maravilhoso e mais que vem por aí vai ser mais maravilhoso ainda. Uma boa festa pra vocês aí, galera. E vamos que vamos, é nóis e beleza, né? E agora eu vou soltar aqui uma bombinha. Que ela não estoura não. Estoura não? Não, essa bomba faz zoada não. Faz zoada não, né? Essa bomba que ela joga ela fica lá. E não estoura? Estoura não. Então vai. Essa bomba aqui tem 10 kg de pó. 10 kg de pó, viu? 10 kg de pó. Cuidado, agora cuidado que cai na água, viu? Essa bomba aqui? Sim, cuidado que cai na água. Ó o pipoco. Olha! Olha aí, ó. Escutaram aí, galera? Faz zoada não.